Olá, alunos do oitavo ano, sejam muito bem-vindos a mais uma aula de ciências. Eu sou a professora Andressa Primavera, de ciências para o oitavo ano. Vamos ver então qual é o objeto de conhecimento da nossa aula de número 20. Na nossa aula de número 20, nós temos aí como objeto de conhecimento diversidade do reino animal e no detalhamento doenças tropicais e seus vetores. Então vamos à nossa aula. Muito bem, a partir dessa aula vamos falar um pouco sobre as doenças tropicais. E você já está observando aí que nós temos um mosquito muito conhecido, que é o chamado Aedes aegypti. Essa doença ou essas doenças que são tropicais, né, são muito comuns nas áreas dos trópicos, então nos locais, nos países, nas cidades onde estão localizados, né, nessa região. E aí, por questões climáticas, né, contribui para a proliferação de animais como esses, né? E esses animais podem então causar doenças. E para a gente relembrar, o nome desse mosquito é o Aedes aegypti. A gente vai conhecer um pouquinho mais sobre as doenças que ele transmite, que são chamadas aí de arboviroses. E as arboviroses são aquelas doenças que, em geral, são mantidas em ambientes silvestres. Podem aí ocorrer também em ambientes urbanos. Bom, os arbovírus são vírus transmitidos pela picada de artrópodes hematófagos, ou seja, aqueles que se alimentam de sangue, como, por exemplo, a Aedes aegypti. Então, a gente observa aí que esse mosquito ele é capaz de transmitir algumas doenças que são arboviroses, que causam, né, algumas doenças no ser humano, mas quem vai causar, na verdade, é o vírus, certo? Então, esse mosquito vai ser apenas aí um transmissor. E a gente vai observar quais são as principais arboviroses causadas pelo Aedes aegypti. A gente observa aí que dentro das principais arboviroses nós temos a dengue, a zika, a febre de chikungunya e também a febre amarela. São todas doenças que você já deve ter ouvido falar, muitos de nós já contraímos essas doenças, né? Outras estão sob controle porque há vacinas para preveni-las, então a gente vai observar aí cada uma delas. Para a gente falar um pouquinho, vamos falar um pouco sobre a dengue, que tem nos últimos meses, nos últimos anos, aumentado aí os casos. Você observa aí no mapa que nós temos os diversos municípios aí do estado do Amazonas e muitos deles vão apresentar um aumento nos números de casos. Então você observa aí que em cada uma dessas desses municípios, a gente vai ter alguns poucos casos, médios casos ou muitos casos aí aumentados, né? Então você observa aí, por exemplo, na região da cidade aí de Alvarães, houve um aumento aí de 323 casos, né? A gente observa em outros lugares, por exemplo, em Manacapuru, a gente teve aí uma média de 167 casos. Na cidade de Manaus, na capital do Amazonas, nós tivemos aí 106 casos. E a gente tem ali alguns lugares que são com mais casos, né? Um número muito maior, bastante alarmante, como por exemplo aí na cidade de Guajará, que houve aí um aumento de 418 casos. Então todos esses, né, mostram para gente que nós estamos aí passando, né, por um momento de epidemia dessa doença, né? Que na verdade ela é considerada também, ela tem um caráter endêmico, porque ela sempre vai ocorrer aqui nessa região, né, com uma certa frequência ao longo do tempo. Mas a gente não quer dizer que a gente não possa se livrar dessa doença, né? Existem várias formas de se livrar. Mas antes a gente vai aprofundar um pouquinho aí sobre as características da dengue, certo? Bom, a gente observa aí que a dengue, ela é uma doença infecciosa, febril, aguda, causada por um vírus pertencente à família Flaviviridae, do gênero Flavivírus. Então você observa aí que esse vírus que aparece na imagem é o vírus da dengue, né? E esse vírus ele vai apresentar quatro sorotipos, no geral denominados aí de dengue,
1, DENVI 2, DENVI 3 e DENVI 4. Então, é possível a pessoa contrair os quatro tipos da dengue, certo? Se ela pegar a dengue uma vez, ela pode ter pego aí do DENVI 1, mas ela pode vir a pegar outras vezes, né? Então, é importante a gente saber que existem aí quatro sorotipos. E quais são os sintomas que o vírus, né, uma vez que entra no organismo, que ele vai causar? Dentre os sintomas dessa doença, os mais comuns são, por exemplo, a febre alta, né? Uma febre aí que chega a 39 ou 40 graus, né? E de um início abrupto, ou seja, de uma hora para outra a pessoa começa a apresentar uma febre muito alta. Ela vai ter também dor de cabeça ou nos olhos. Geralmente essa dor aí nos olhos é bem ao fundo dos olhos, né? Quando ela vai ali observar algo, sente essa dor. Cansaço ou dores musculares e ósseas, então a dor no corpo é bastante comum aí dessa doença. Uma falta também de apetite, a pessoa não quer se alimentar, não quer ingerir nenhum alimento, sente enjoos, náuseas, né? Pode chegar a sentir aí tonteiras, ter vômitos, erupções na pele que se parecem aí com a rubéola. Então, são todos aí sintomas da dengue, né, que precisam ser observados, né? E se caso a pessoa tiver a ter, já tem que ter uma certa atenção. E a gente vai continuar falando aí sobre a dengue, porque ela é uma doença que vai ter uma duração aí de 5 a 7 dias, né? E pode chegar também até 10 dias, é o máximo, né? Mas o período aí de convalescência pode ser acompanhado de grande debilidade física e pode prolongar-se por várias semanas. Quer dizer que a pessoa ela pode se sentir, continuar se sentindo mal por mais tempo, né? E no que se refere aí à forma mais grave dessa enfermidade, é conhecida como a febre hemorrágica da dengue. E os sintomas iniciais eles são aí semelhantes. Porém, a gente vai ter aí um agravamento do quadro no terceiro ou quarto dia de evolução, com o aparecimento de manifestações hemorrágicas e colapso circulatório. Então a pessoa tem que ter uma atenção porque além desses sintomas que foram citados, né, como dores no corpo, dor de cabeça, febre alta, ela pode ter manifestações de hemorragia. Então qualquer tipo de sangramento, seja por exemplo pelo nariz, na boca, nos olhos, eles podem aí indicar que a pessoa está desenvolvendo, né, a dengue hemorrágica. E nesse caso ela precisa procurar ajuda o mais rápido possível. E no caso, né, da pessoa desenvolver a doença, dela desenvolver a dengue, como seria o tratamento, né? Esse tratamento, até o momento, não existem medicamentos que são específicos contra essa doença. Mas a gente tem aí a vacina Qdenga, que foi produzida recentemente pelo laboratório japonês Takeda, a qual vai ser disponibilizada a toda a população pelo SUS. E no momento ali a gente estava, até o momento, né, estava disponível na rede privada de saúde, mas atualmente a gente já pode observar aí que está sendo liberado também para no SUS, né, para uma determinada faixa etária. E aos poucos essas faixas etárias aí todas serão atingidas. Então, desde as crianças até os idosos vão poder ter acesso a essa vacina, né? E é importante que se você estiver na faixa etária de receber a vacina, se ela já estiver disponível aí na sua cidade, no seu município, que você procure, porque é uma das formas de combater a doença é recebendo essa vacina, né? Ela vai atuar aí para fortificar, fortalecer o seu sistema imunológico. E a gente pode ver aí também que o Butantan DV, que é outro tipo de vacina, está em desenvolvimento aí pelo Instituto Butantan, também é uma outra opção dessa vacina. Mas, no entanto, é possível também fazer uso de analgésicos e antitérmicos com uso por indicação médica. É importante aí relembrar que não pode se automedicar, né? Você não pode tomar qualquer medicamento ou qualquer outra substância, né? Se você não tem ali uma prescrição médica. Para que você possa aí fazer uso de qualquer medicamento, você precisa antes procurar o médico, até porque os sintomas muitas vezes confundem com outras doenças. E se você não identificar a dengue e tomar um medicamento que não serve para tratar, você pode piorar o caso, né? E infelizmente pode até levar a óbito uma pessoa que toma um medicamento que não serve para tratar a dengue. Mas a gente falou um pouquinho da dengue, vamos falar agora de outra arbovirose,
que é a Zika ou o Zika vírus, né, também vai ser transmitida pelo mosquito Aedes aegypti. O Zika vírus ou Zika V, ele foi isolado pela primeira vez em 1947 a partir do macaco rhesus capturado na floresta Zika em Uganda, na África. Então, por isso aí o nome Zika, né? Por conta aí de onde esse macaco foi identificado, capturado aí no continente africano. E como vai ser aí a transmissão dessa doença ou desse vírus? O vírus ele pode ser transmitido durante a picada do mosquito Aedes aegypti, mas também, no caso da Zika, ele pode ser transmitido da mãe para o bebê durante a gestação. Então, essa transmissão também pode ocorrer aí da mãe gestante para o bebê. E pode ainda ser transmitido durante relações sexuais sem proteção e por transfusão sanguínea. Então, além de ser transmitido pela picada do mosquito, da dengue, né, ou o Aedes aegypti, a gente vai ter aí outras formas de transmissão que precisam de atenção. Então, no caso da mãe grávida, pode transmitir para o bebê, pode ser transmitido também através de relações sexuais sem o uso do preservativo, ou pode ainda ocorrer pela transfusão sanguínea. Por isso que existe todo um controle quando se faz a transfusão sanguínea entre pacientes. Esse paciente que vai doar o sangue, ele vai ser acompanhado para ter certeza que aquela amostra de sangue não está contaminada, para que então possa haver, né, a transfusão para o paciente que está recebendo. Mas precisa ter todo esse controle, certo? Continuando aí a falar da Zika, nós temos aí o período de incubação da doença, que pode durar cerca de 10 dias. Após esse período, a gente vai ter aí alguns sintomas, como a irritação nos olhos, dores de cabeça, febres baixas, dores nas articulações, aumento dos linfonodos, né, mais conhecido aí como ínguas, manchas vermelhas na pele. Todos esses são sintomas da doença, né, do Zika vírus, né, quando a pessoa aí é acometida por esse vírus. Bom, geralmente os sintomas eles vão desaparecer após alguns dias, sem deixar sequelas graves. No entanto, quando o vírus é transmitido para o bebê durante a gestação, o feto ele pode desenvolver más formações, comprometendo o desenvolvimento do feto, e a gente tem aí, por exemplo, a microcefalia. Infelizmente, houve, né, casos de crianças que apresentaram aí esse resultado, né? Quando a mãe estava infectada pelo vírus, ela infelizmente transmitiu para o bebê enquanto ele estava em formação, e esse bebê ele vai passar aí por essa má formação, que é o não desenvolvimento correto do crânio. Então aqui a gente tem a presença de um crânio normal, né, de uma criança, e do crânio aqui menos expandido, né, de um bebezinho que foi infectado pelo vírus do Zika. Então a gente viu aí alguns anos atrás muitos casos, né, nos noticiários de crianças que nasceram com essa má formação, certo? Então a gente viu aí que o Zika vírus ele pode ainda causar, né, más formações nos bebês. Continuando aí a falar da Zika, para o tratamento, como que a gente vai realizar o tratamento? O repouso relativo enquanto durar a febre, né? Não quer dizer que a pessoa tenha que parar tudo, mas ela pode repousar um pouco mais. Estímulo a ingestão de líquidos, então é necessário ter aí uma alta hidratação. Administração de analgésicos e antitérmicos em caso de dor ou febre, claro, todos eles receitados pelo médico. Não administração do ácido acetil salicílico, que é uma substância aí que pode piorar os sintomas, e a administração de antihistamínicos também, né? Todos eles com a prescrição médica. Então falamos aí da dengue, da Zika, que são duas arboviroses aí causadas, né, ou transmitidas pelo mosquito Aedes aegypti, mas tem outras doenças também. A gente vai ver aí no caso a chikungunya. Bom, a chikungunya, né, ela é causada pelo vírus aí Zika V ou chikungunya V, e ele foi introduzido no continente americano em 2013 e ocasionou uma onda epidêmica em diversos países da América Central e ilhas do Caribe. No segundo semestre de 2014, o Brasil confirmou aí a presença da doença nos estados do Amapá e Bahia.
E atualmente, todos os estados do país registram casos da doença. Então, anteriormente, só era aí alguns locais, né? Mas atualmente a gente percebe que em todos os locais aqui do nosso país já registraram casos da doença. E como seria aí o período de incubação dessa doença? Ele leva de 2 a 12 dias, né? Então a pessoa tem aí 2 a 12 dias de incubação desse vírus. E após esse período é que começam a surgir aí os principais sintomas, como por exemplo a dor de cabeça, os olhos avermelhados, febre alta, dores musculares, dores nas articulações, manchas vermelhas na pele. E justamente todas essas dores musculares, né? Esse nome chikungunya, ele quer dizer aquele que se dobra, porque a pessoa que está aí com essa doença, ela sente muitas dores, né? Fica com seus músculos muito doloridos. Então, por isso esse nome, né? Então, é uma característica forte aí dessa doença. Certo? A doença ela pode se dar em 3 fases. Ela vai ter aí uma fase febril ou aguda, que tem a duração de 5 a 14 dias, uma fase pós-aguda, que tem um curso aí de até 3 meses, uma fase crônica, que quando os sintomas persistem por mais de 3 meses após o início da doença, considera-se instalada a fase crônica. Nem todo mundo passa, né, por essa fase crônica, mas é importante lembrar que existem, né, existe essa característica da doença de que pode evoluir para uma fase crônica, certo? Bom, com relação aí ao tratamento, as medicações, né, as medidas são praticamente as mesmas para as outras arboviroses. É o repouso relativo enquanto durar a febre, é o estímulo à ingestão de líquidos, a pessoa precisa sempre se hidratar, é a administração de analgésicos e antitérmicos em caso de dor ou febre, a não administração também do ácido acetil salicílico ou medicamentos que possuam essa substância, né? Então, realmente é preciso ter um cuidado, porque é necessário ter um repouso e um acompanhamento médico. Vamos falar agora também de outra doença, que é a febre amarela, também transmitida pelo Aedes aegypti. O vírus causador da febre amarela, ele é o vírus amarílico, ou YFV, onde o seu reservatório natural é em macacos, e por isso existem 2 variações da febre amarela. A gente tem aí a febre amarela silvestre, que vai ser transmitida aos humanos pelo mosquito hemagogos, que se aproximam de áreas silvestres, né? Então a gente tem aí a febre amarela silvestre, quando a pessoa se aproxima de áreas silvestres que possam ter ali o vírus circulando, quem vai transmitir esse vírus vai ser o hemagogos, né? O mosquito hemagogos. E a febre amarela urbana é quando os humanos tiveram contato com o vírus no ambiente silvestre, são picados pelo Aedes aegypti, que por sua vez é infectado e transmite o vírus para outras pessoas. Então existem 2 formas aí de se contrair essa doença, né? Recentemente a gente viu casos aí em uma área urbana onde macacos estavam aparecendo doentes e as pessoas estavam com medo de se aproximar desses macacos na área silvestre. Na realidade, quando a gente observa um macaco doente ou morto, né, isso indica para nós que esse ambiente ele pode estar contaminado. Mas não é o macaco que vai ter culpa, né? É quando nós, quando seres humanos, nos aproximamos dessas áreas, né, até mesmo o desmatamento acaba fazendo com que os seres humanos se aproximem desses vírus que na natureza eles não causariam mal, né, para a gente, mas quando eles vêm aqui para nós, quando nós nos aproximamos deles, eles vão causar doenças, né? Então é importante a gente lembrar disso, certo? Então aí para a gente continuar sobre a febre amarela, nós temos o período de incubação que varia de 3 a 15 dias. E após esse período, a pessoa infectada passa a apresentar os seguintes sintomas. É um início súbito de febre, né, como em outras doenças, também aí outras arboviroses. A pessoa também vai ter calafrios, dores de cabeça intensa, dores nas costas, dores no corpo em geral, náuseas e vômito, né, e também uma fadiga ou uma fraqueza.
E no caso aí, a febre amarela, ela pode causar alguns danos graves aos órgãos internos e em casos aí mais graves dessa doença, né? Pode levar até mesmo a uma insuficiência cardíaca, a uma insuficiência hepática, renal e até mesmo hemorragia, certo? Então a gente observa aí que é uma doença que pode levar aí sérios riscos, né, à saúde das pessoas. E com relação aí ao tratamento ou à prevenção, diferentemente, né, de algumas das doenças apresentadas anteriormente, a febre amarela, ela é a única que possui vacina para imunizar contra a doença. Claro que a gente viu que a dengue também tem uma vacina, né, que serve para imunizar. E aí, o Sistema Único de Saúde, né, ou seja, o SUS, ele vai ofertar a vacina contra a febre amarela para a população. Então, desde abril de 2017, o Brasil adota o esquema vacinal de apenas uma dose durante toda a vida, medida que está de acordo com as recomendações da Organização Mundial da Saúde. Então, toda criança, né, logo que na primeira infância, ela vai ter esse acompanhamento pediátrico, do médico, né, e numa determinada fase da vida ela vai receber essa vacina. Certo? Mas existem áreas onde essa doença não é endêmica, né, e que as pessoas não vão receber a vacina. E se caso elas viajem para outros locais aonde possa ocorrer a febre amarela, ela precisa antes receber a vacina. Tem que ter um período aí que a vacina realmente vá fazer o efeito, né, no seu organismo, e só então ela está liberada para viagens, né? Por exemplo, aqui na nossa região já é muito comum que todo mundo receba essa vacina, certo? A gente falou aí de várias doenças, várias arboviroses, e as principais, como a dengue, zika, chikungunya, elas têm sintomas muito semelhantes que muitas vezes dificultam, né, a gente identificar qual doença está sendo ali manifestada. Para isso, a gente trouxe a opinião de uma especialista, de uma médica pesquisadora, que vai elucidar aí para a gente, vai esclarecer qual é a diferença, quais as principais diferenças, como é o tratamento para cada uma dessas doenças. Então, vamos acompanhar. Olá, meu nome é Lorena Pereira de Souza. Eu sou médica formada pela Universidade Federal de Goiás. Fiz residência em infectologia aqui na nossa Fundação de Medicina Tropical, Dr. Heitor Vieira Dourado, e tenho mestrado pela Universidade do Estado do Amazonas em parceria com a Fundação de Medicina Tropical, Dr. Heitor Vieira Dourado. Agradeço ao convite para vir aqui hoje falar com vocês um pouquinho sobre dengue, zika e chikungunya. Pode-se fazer uso de analgésicos e antitérmicos, como dipirona, paracetamol. Essas medicações não são proscritas para o tratamento de dengue, zika e chikungunya. Contudo, deve-se evitar ácido acetil salicílico e anti-inflamatórios não esteroidais, como diclofenaco, nimesulida e ibuprofeno, tendo em vista a possibilidade de hemorragias, principalmente em casos de dengue. Quando devemos ir ao médico? A orientação do Ministério da Saúde é para que se procure o serviço de saúde mais próximo da sua residência assim que se iniciarem os sintomas. Após a infecção aguda por essas arboviroses, o paciente pode cursar a médio e longo prazo com síndrome de Guillain-Barré. Nos casos de chikungunya, pode haver cronificação da doença e a zika. Quando a gestante se infecta, a transmissão para o feto, causando a síndrome congênita de Zika. Qual a diferença entre os sintomas dessas arboviroses? A dengue, Zika e chikungunya apresentam sintomas muito parecidos. A dengue cursa com febre geralmente mais alta, dores no corpo, dores de cabeça, dor nas juntas, atrás dos olhos, manchas pelo corpo, coceira, indisposição. Em alguns casos, pode evoluir ainda com hemorragia, choque e até mesmo óbito. Já a chikungunya, ela pode cursar com febre, dores no corpo, mas principalmente dores nas articulações. Seus sintomas podem durar semanas ou até mesmo meses, ou às vezes até anos. Nós temos poucos relatos de óbito relacionados à chikungunya, contudo, a cronificação da doença é um importante fator de perda na qualidade de vida dos pacientes. A Zika apresenta febre normalmente mais baixa quando comparada com os quadros de dengue e chikungunya.
Pode haver vermelhidão nos olhos, manchas pelo corpo e coceira, sendo muitas vezes confundida com um quadro de alergia. No entanto, é importante lembrar que essa infecção em gestantes pode causar sérios problemas aos bebês, como a microcefalia. Muito bem, então a gente observou a opinião, né, de uma especialista na área que trouxe para a gente quais os principais sintomas de cada um. E relembrando que todas essas doenças, né, elas têm aí algum agravante. E no caso, principalmente da dengue, é necessário a gente ter um cuidado, né? E como a gente tem a vacina, sempre procurar, né, esse pronto atendimento, procurar saber aí se está sendo disponibilizado para você, para sua faixa etária, essa vacina e, se possível, né, já tomá-la para evitar aí que a pessoa leve, né, que essa doença leve a óbito qualquer pessoa, né? Então, para a gente resumir tudo isso, né, todas essas doenças aí, com exceção, claro, da febre amarela, da dengue, que já tem a vacina, todas elas vão ter aí como necessário, né, algumas medidas que nós mesmos podemos tomar para evitar, né? Então, é isso aí que a gente está vendo, olha, com exceção da febre amarela, que possui a vacina, também da dengue, as demais doenças só podem ser combatidas se nós combatermos a proliferação do mosquito. Então, depende também muito das nossas atitudes. Todas essas doenças, elas vão ser transmitidas por um único mosquito, que pode, né, aí levar, transmitir vários vírus que vão causar essas doenças. Então, se a gente elimina o mosquito, se a gente elimina ou impede com que ele se reproduza, consequentemente, a gente impede que essas doenças sejam disseminadas. E você sabe como é que pode aí se prevenir, né, ou fazer algo para que possa evitar a proliferação desse mosquito? Então, nós vamos ver aí que em 10 minutos você pode fazer muita coisa na sua casa, aos redores, né, no seu quintal, para evitar a proliferação desse mosquito. Então, observe aí algumas dicas. Nesse caso, a gente pode aí evitar com que esse mosquito ele deposite os seus ovos em água parada. E essa água parada, ela pode estar em qualquer ambiente. Uma tampinha de garrafa, ela é suficiente aí para armazenar ovos desse mosquito, que podem ficar aí até mais de um ano. E aí, quando vier uma próxima chuva, de repente, essa água parada vai fazer esses mosquitos eclodirem, né? Por isso, você precisa aí ter cuidado com a sua casa nos reservatórios de água. Por exemplo, no caso aí das caixas d'água, né, você deve manter aí os poços, os filtros, os latões, as caixas d'água sempre bem tampados, né? Todo mundo aí tem o costume de reservar água na sua casa, então esse reservatório precisa estar bem tampado, bem vedado. A gente tem aí, por exemplo, também, olha, os sacos de lixo plástico, a gente deve manter a lixeira bem fechada, porque numa chuva ele vai acumular água, com certeza, e pode servir de reservatório para esse mosquito. Lajes e piscinas devem estar sempre limpas, então a piscina também é um local onde o mosquito pode depositar os seus ovos, e as lajes, né, muitas vezes aí acumulam água, então é necessário ter esse cuidado, sempre escorrer essa água, né, que fica ali acumulada e parada naquela região. Manter os pneus sempre secos e em locais cobertos. Também é um cuidado que se deve ter, né, com os pneus que você armazena na sua casa. Não pode deixar eles aí recebendo água, né, porque vai se tornar com certeza um reservatório para esse mosquito se proliferar, para ele depositar os ovos dele, né? Sempre também lembrar de conscientizar a comunidade, né? Em muitos bairros, as pessoas têm o costume de jogar esses resíduos em vias públicas, aonde vai com certeza acumular água da chuva e vai ser aí um prejuízo para todo o bairro, para toda a população daquele lugar. A gente tem também aí, olha, lavar semanalmente por dentro com escova e sabão os tanques utilizados para armazenar água. Então, esses tanques que você utiliza têm que ser regularmente limpos. As garrafas de vidro sempre ser colocadas aí de cabeça para baixo, vale o mesmo para as garrafas PET, né? Para aquelas que você armazena na sua casa, tem que sempre estarem aí muito bem vedadas, né? Colocadas de cabeça para baixo, para que não acumule água dentro delas e se torne aí um foco, né, desse mosquito colocar os ovos dele dentro dessas garrafas. A gente tem também, olha, elimine o prato ou use o prato justo ao vaso
ou areia grossa até a borda, né? Todos nós aí temos aí na nossa casa, de repente, uma planta, um vaso, né, com uma mudinha de planta, e você precisa ter o cuidado com aquela água que fica ao redor do vaso, né, quando você vai ali depositar sobre a planta. Se possível, coloque areia para forrar aquele local e impedir que a água fique acumulada. Mantenha também as calhas limpas, né? Muitas casas têm calhas. Esses locais aí podem acumular folhas, galhos e impedir que a água flua, né, dentro desses ambientes, acumulando água, e dessa forma também o mosquito vai procurar esse ambiente para depositar os seus ovos, deixar ali, né, proliferar naquele ambiente. Então, todas essas medidas, elas nos ajudam a combater, né, esse mosquito que pode causar essas doenças, nos ajudam aí a impedir que essas doenças sejam disseminadas. Então, apenas 10 minutinhos você consegue aí executar todas essas tarefas, né? Em um final de semana, em um dia qualquer da semana, você pode fazer, e isso com certeza vai trazer benefícios não só para você, como também para toda a sua comunidade, certo? Então, espero que você tenha aí gostado, né? Tenha entendido os conceitos aprendidos durante a aula, e até uma próxima.